que dá pra gente prevenir, Luiz, na hora de comprar um carro, hein? Uma das coisas muito comuns que aconteciam comigo, né, quando iniciei lá, Luiz, intermediações na sala de casa junto com a minha esposa, é que eu recebi ligações de pessoas que falavam assim: confirma para mim, esse carro tá quitado? Tá. Pô, então eu vou comprar ele à vista. É, que bom, um pouco, que ótimo. Então tá fechado. Então, mas eu vou financiar no meu banco. Ah, vai, então pode financiar. Não, não, não. Você vai mandar para mim um laudo cautelar com todos os dados do carro, documento e tudo, e manda para mim também um recibo para eu poder mandar para minha gerente. Então, assim, e aí eu falava: não, mas eu não vou te passar placa, eu não vou te passar chassi. O que, que acontecia? O cara ficava virado, dava aquela ceninha como se fosse um cliente: você está desconfiando de mim? E aí o que que eu digo? É óbvio, eu estou desconfiando, né? É claro que eu estou desconfiando. E o que, que era muito comum? Esses, essas negociações não fechavam, porque o objetivo deles é descobrir um carro que esteja quitado para exatamente fazer algum tipo de clonagem. E, inclusive, somente com o um recibo, eles conseguem fazer a alienação do carro. Então imagina você aí que está na sua casa ouvindo a gente ou no trabalho, e de repente você tem alguém pedindo essas informações, o objetivo dela, muito provavelmente, vai ser utilizar o seu bem quitado para colocar, fazer uma fraude ali, né? Um financiamento naquele veículo. Então, a dica que eu dou é essa: primeiro, desconfie muito, desconfie mesmo, é para a pessoa conquistar a sua confiança, né? Ah. Não é para você dar ela em primeiro lugar. Segundo, proteger todos os dados do seu carro e principalmente, né? Não dê o seu endereço residencial e não encontre com a pessoa sem ter mais informações. Primeiro você negocia, depois você entrega.